tudo bem com vocês? Apresento-lhes um novo quadro aqui no Videokek, o Mitos e Mitagens. Ah, mas o que é Mitos e Mitagens? Nada mais é que uma homenagem a um cara muito foda da história do Grêmio ou do futebol. Onde vive, como se alimenta e como é que veio parar nos nossos corações. E vamos combinar que não tem ninguém melhor pra estrear esse quadro que só o melhor zagueiro desse país. Jeromel. Pedro Tonon Jeromel, que atire a primeira pedra quem não torceu o nariz quando viu o que esse cara de cabelo liso, maravilhoso por sinal, foi apresentado no Grêmio. Eu tenho certeza que vocês tiveram uma reação mais ou menos parecida como essa. Jeromel? É remédio pra gripe? Acho que isso aconteceu com todo mundo, né? Muito antes de virar Jeromito, Jeromonstro, Gerodeus, o nosso zagueiro foi alvo de muitas desconfianças. Mal sabíamos que aquela carinha simpática, por vezes doce, seria um monstro dentro de campo, que seria o capitão do Tri da América, que junto com o Kahneman formaria uma das maiores zagas do Grêmio. E essa coisa linda, maravilhosa, sorridente, essa cara doce do Jeromel se apresentou no Grêmio no dia 26 de dezembro de 2013. Mal sabia que ele seria o nosso presente de Natal, né? 2013, cara, olha quanto tempo faz, o Jeromel já tá falando até bar. Eu falo isso com propriedade, porque eu conversei com ele outro dia, eu tava num caminho pra levar ele lá pra TV, e ele já fala bar como forma de expressão mesmo. O Jeromel já virou gaúcho. E naquele 26 de dezembro de 2013, muitos de vocês também se perguntaram: quem é esse zagueiro que ninguém conhece? Quase ninguém tinha ouvido falar no Jeromel. Eu, por exemplo, confesso pra vocês que nem sabia da existência. Isso porque ele saiu muito cedo do Brasil. O Jeromel faz parte de uma geração de jogadores que não atuaram no Brasil, que precisaram buscar oportunidades fora daqui. E dispensado dos juniores do Palmeiras, ele foi parar na base de um time de segunda divisão de Portugal, o Chaves, aos 17 anos. Isso. E foi lá em Portugal que ele começou a aparecer pro futebol. Depois jogou na Alemanha, depois jogou no Mallorca da Espanha, mas time grande mesmo, só o Grêmio. Que em 2012 já tava de olho naquele zagueiro clássico e inteligentíssimo. Rui Costa, o executivo de futebol do Grêmio daquela época, foi quem botou os olhos do Jeromel e trouxe ele pra cá. Aliás, muito obrigada, Rui Costa. Obrigado mesmo. E se já existiu uma desconfiança dos gremistas pelo Pedro Jeromel, que ninguém sabia quem era, imagina depois da estreia do cara. Adilson, Bahia, o cruzamento, furou a defesa, gol! Furou o Pedro Jeromel ali no meio do caminho. 7 de março de 2014, Campeonato Gaúcho, reservas do Grêmio contra o São Luís de Juí, que era o lanterna do campeonato naquela época. O Grêmio tava vencendo aquela partida por 2-1 até os 43 do segundo tempo, quando numa infelicidade, o nosso zagueiro, o nosso capitão do Tri da América, estreia com um gol contra. Aí tu imagina como é que ficou o Twitter. Que falha do tal Jeromel! Pedro Jeromel mostrando toda a sua cátedra com um gol contra diante do lanterna do gauchão. Esse é o Jeromel que eu conheço. Campeonato alemão ele falhava direto. Eu falei, até no treino o Jeromel faz gol contra. Parabéns, Jeromel. Além de não jogar nada, ainda faz gol contra. Óbvio que tem muito mais, né? Até porque se tem uma coisa que a gente adora é xingar muito no Twitter. O técnico Enderson Moreira foi quem deu a primeira oportunidade ao Jeromel no time titular, mas foi com o Filipão em 2014 que ele se firmou ao lado do zagueiro Rodolfo, que era o capitão naquela época e que hoje tá no Flamengo. E aí, depois que ele se firmou como titular, meu amigo, não teve mais pra ninguém. As desconfianças foram pro alto, ele teve mais crédito do que nunca e não demorou quase nada pra mostrar toda a sua inteligência e a sua classe. O Jeromel joga de terno, né? Eu costumo dizer que o Jeromel é um dos zagueiros mais inteligentes que eu já vi jogar. E eu acho que é isso que diferencia ele dos demais, porque o zagueiro normalmente ele não pensa muito o jogo. O Jeromel pensa, o Jeromel é clássico, o Jeromel joga de terno, elegante, ele é demais. O Jeromel foi convocado para a seleção brasileira em 2016, para os amistosos contra Colômbia e Equador. E curiosidade é que ele entrou no lugar do Rodrigo Caio, que havia se machucado por lesão. Hoje, ele pegou o lugar do Rodrigo Caio na Copa. Pai do Luca, da Lauren e da Lia, e é esposo da Liv. Quanto L, meu Deus do céu. O Jeromel é um cara extremamente família. Apesar da rotina intensa entre Grêmio e agora a seleção brasileira, que não é coisa pouca esse cara, é um cara realmente muito presente. Volta e meia ele leva os filhos
pra entrarem em campo com ele. Em uma das idas do Jeromel na redação, ele falou que quando tira férias é como se não tivesse tirado férias também, porque ele tem que ajudar muito dentro de casa, porque três crianças não é mole de criar. Mas com todo respeito à família do Jeromel, o casamento perfeito dele é com o Kahneman. Não adianta. É incrível a sintonia dos dois, parece uma coisa de outra vida, sabe? E esses dois ainda têm uma característica muito bonita, muito legal, que a cada título eles tiram uma foto com a taça. Sério, é a coisa mais bonita que tem. É pra marcar na história mesmo. Foi assim na Copa do Brasil, na Libertadores, na Recopa e no Gauchão. E virou moda até entre as esposas. Quantas fotos a gente ainda vai ver dessa dupla, hein? Eu espero que muitas, muitas mesmo. A maior mitagem do Jeromel, pra mim, na minha opinião, claro que além de ser o grande capitão do título da Libertadores, do tri da Libertadores, pra mim é aquela arrancada lá no Mineirão, na final da Copa do Brasil contra o Atlético Mineiro. Eu tava lá naquele jogo, o jogo tava tenso, tava 2-1 pro Grêmio, e o Jeromel dá uma arrancada, mas uma arrancada maravilhosa. Ele corre o campo inteiro e entrega a bola pro Everton fazer o 3-1. Não tem gremista que não explodiu naquela arrancada, e foi incrível, foi maravilhoso, foi surreal, surreal. Ali a gente teve certeza que a gente ia sair do Mineirão com um resultado incrível pra chegar na Arena e ser campeão real. O Grêmio vibrar em todo o Brasil. Everton, contra-ataque definitivo, letal, puxado pelo Jeromel. Hoje ele é um dos nossos ídolos recentes, é um dos caras que mais nos faz felizes. É um prazer vê-lo jogar no Grêmio. Pra ele não tem ruim, ele pode jogar contra o 15 de Piracicaba, contra o Real Madrid, marcando o Cristiano Ronaldo. Pra ele, ele faz o jeito daquele jeito de falar. Ah, eu não tô nem aí, eu tenho que marcar o Cristiano Ronaldo mesmo, foda-se, entendeu? Eu tenho que jogar. Eu torço muito, muito, muito pra que volte da seleção brasileira com o título mundial e que ele seja titular, porque ele merece. Esse cara merece realmente, ele merece ser o capitão do Hexa. Tá, tudo bem, capitão do Hexa talvez eu tenha forçado um pouco. Enfim, esse cara merece tudo, tudo que ele tá vivendo. Espero que volte pro Grêmio ainda com mais energia ainda pra conquistar muita coisa nesse ano de 2018. E pra vocês, qual a maior mitagem do Jeromel? O que vocês mais gostam nele? O que vocês pensaram quando viram a contratação daquele zagueiro que usa franja pro Grêmio? Já deixa aqui nos comentários junto com o teu like. Eu espero que tu tenha gostado do vídeo. Manda pros teus amigos se inscreverem no canal. Esse foi o Mitos e Mitagens com o Jeromel. Até a próxima. Tchau!